mais que merecida até. Já o ano passado a gente mereceu ganhar, não ganhámos derivado, que a gente jogou contra 14. Este ano jogámos também mais ou menos contra 14, mas graças a Deus a gente ganha. E viva o Vale Formoso! É bom ser o de Vale Formoso, que é esse. É um orgulho a gente ser de Vale Formoso e das Furnas. Está aqui. Thank you.